outro cozinho. Andi chip maria outro novo. Não, calma. Ele é para me mostrar Pedro. Que é ele? Vem. Na canara ainda. Tchota, vai gangsta. Que vai que ele mofou. Tem que fazer face ante bar. Excuse me, sir. Yo, I thought that was Brain. How you doing, man? Anyama. Yo, it is nigga, dog. Yo, it is nigga, dog. Yo, Tchota, way the boss. Way bossy. Ele He got it. Yo. Kill him. Já que acaba de criar a casa, vou montar, ia montar aquele. Vou montar aquele terrário, mas é tipo lá, ainda chuta. Vai chutar um vidro ali, lá. Know that is? Não, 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 the son got killed last year. Lost the son, they got killed from Blue Hill, directly from here, the floor right there. He has another son got killed when he went to the right? Me and him bonded like this. Like 6 years. He's still picking up San Luis, Nah, come on. Ele gosta de fazer aquele gol. Come on. Vamos montar o gol. Não, não. Não, não. Não, não. Não, não. Não, Don't dance, I go river. Don't dance, river.